Olá, pessoal, tudo bem? Vamos para mais uma. Um piscicultor cria uma espécie de peixe em um tanque cilíndrico. Devido às características dessa espécie, o tanque deve ter exatamente 2 metros de profundidade e ser dimensionado de forma a comportar 5 peixes para cada metro cúbico de água. Atualmente, o tanque comporta um total de 750 peixes. O piscicultor deseja aumentar a capacidade do tanque para que ele comporte 900 peixes, mas sem alterar a sua profundidade. Considere 3 como aproximação para pi, o aumento da medida do raio do tanque em metro deve ser de. Pessoal, de imediato, vamos pôr aqui as informações relevantes. O tanque ele possui 2 metros de altura, tá certo? Ademais, nós podemos pôr 5 peixes por metro cúbico, ou seja, a cada metro cúbico, nós podemos pôr 5 peixes, certo? Bom, de acordo com o enunciado, atualmente o tanque comporta um total de 750 peixes. Então, basta a gente montar uma regra de três simples. Nós sabemos que nós podemos pôr 5 peixes em 1 metro cúbico. 750 peixes, nós podemos pôr em quantos metros cúbicos de água? Bom, vamos chamar de X. Daí, nós temos que X vai ser igual a 750 vezes 1 dividido por 5. Daí nós teremos que x é igual a 150 metros cúbicos, certo? Bom, agora vamos analisar o seguinte. Nós sabemos que para 750 peixes, nós temos que ter 150 metros cúbicos. Tá certo? Bom, e para 900 peixes, quantos metros cúbicos nós devemos ter? Temos aqui, ó, 900 peixes. Para pôr 900 peixes, nós devemos ter, chamar de y metros cúbicos de água. Daí nós teremos que y vai ser igual a 900 vezes 150 dividido por 750. Estou de zero aqui com zero. Isso implica que Y é igual a 180 metros cúbicos. Certo? Bom, inicialmente, nós temos 750 peixes, tá certo? Ou seja, nós temos 750 peixes em 150 metros cúbicos. Daqui já dá para descobrir o raio desse cilindro que nós temos inicialmente. Então, vamos fazer o seguinte: o volume do cilindro ele é dado
pelo produto da área da base pela altura. A base é um círculo, ou seja, pi r ao quadrado vezes a altura. Pi nós podemos tomar como 3, de acordo com o enunciado, vezes r ao quadrado, a altura, de acordo com o enunciado, é igual a 2 metros. O volume, nós temos um volume de 150 metros cúbicos. Então, vamos por aqui. Esse é o nosso volume inicial, certo? Agora, basta a gente isolar a nossa incógnita. R ao quadrado vai ser igual a 150 dividido por 3 vezes 2. Daí nós temos que R ao quadrado é igual a 25. Bom, extraindo a raiz quadrada de ambos os lados, nós temos que R é igual a 5 metros. Se o volume é igual a 150 metros cúbicos, então o raio é igual a 5 metros, certo? Este é o raio do nosso reservatório inicial. Mas nós queremos um reservatório maior para pôr mais peixes, certo? Então basta a gente fazer o seguinte. Esse reservatório, de acordo com o enunciado, ele vai manter formato cilíndrico. Nós já sabemos que o cálculo do volume é dado pela forma pi r ao quadrado vezes a altura. Pi nós podemos tomar como 3. Temos r ao quadrado. A altura, essa altura vai continuar sendo 2 metros, tá certo? Sendo que o volume, para a gente pôr mais peixes, ou seja, 900 peixes, ele vai ser alterado para 180 metros cúbicos. Certo? Então, novamente, basta a gente isolar a nossa incógnita. R ao quadrado vai ser igual a 180 dividido por 3 vezes 2. Ou seja, R ao quadrado é igual a 30. Extraindo a raiz quadrada de ambos os lados, nós temos que R é igual à raiz quadrada de 30. Unidade de medida, metros. Certo? Agora, basta a gente fazer o seguinte. Vamos voltar na questão. O aumento da medida do raio do tanque em metro deve ser de... Pessoal, nós queremos saber o aumento da medida do raio do tanque. Então, logo, o aumento do raio será de... Bom, basta a gente pegar a medida final menos a medida inicial. A medida final após o aumento, igual a raiz quadrada de 30, menos a medida inicial, 5. Unidade de medida, metros, certo? Ou seja, o aumento é a diferença do comprimento final menos o comprimento inicial de ambos os raios.
certo? É claro que na hora da prova do Enem não precisa ficar escrevendo e tudo mais. Aqui nós estamos sendo, ou estamos tentando ser didáticos, entendeu? Bom, no mais é isso, pessoal. Muito obrigado pela atenção de todos vocês. Espero que tenham gostado. E até o próximo vídeo. Bons estudos!